E continua sendo procurado pela polícia o criminoso que agrediu com golpes de facão um homem de 43 anos em frente a uma mecânica do bairro Vila Isa, em Governador Valadares. Ivan Duarte volta ao vivo com os detalhes desse caso, Ivan. Saulo, pois é, o suspeito fugiu, ele ainda não foi localizado. Esse caso aconteceu em frente a uma oficina mecânica na rua Anafesto Pandini, no bairro Vila Isa. A vítima sofreu um corte muito profundo no antebraço e também teve uma lesão na região lombar. Ele foi socorrido, levado para o Hospital Municipal aqui de Governador Valadares, onde recebeu atendimento médico e não corre risco de morrer. Agora, sobre a motivação dessa confusão, dessa agressão, pode ter sido uma briga de trânsito, viu, Saulo? Segundo testemunhas, a vítima tinha acabado de chegar em um automóvel e estava muito exaltada. Após discutir com algumas pessoas devido a um caminhão estar atrapalhando a passagem do veículo, ele acabou golpeado e agredido. A Polícia Civil vai apurar realmente toda a circunstância que causou, né, essas agressões. Saulo. Obrigado, Ivan, pelas suas informações. Só informar o nosso telespectador, esse barulho de motosserra aí perto do Ivan é porque nossa equipe está bem próximo a uma equipe, provavelmente da prefeitura, que está fazendo o corte da árvore de grande porte que cedeu caindo em cima de um motociclista no início da noite de hoje no bairro Jardim Pérola. E como a gente informou, olha só, imagens recuperadas há pouco dessa árvore que caiu no bairro Jardim Pérola em cima de um motociclista perto da lagoa. Uma árvore de grande porte, e o corte dela está sendo realizado nesse momento onde nossa equipe está no bairro Jardim Pérola. Lembrando que Governador Valadares hoje registrou a máxima de temperatura 38 graus e há previsão de chuvas para a região de Governador Valadares.